Hello guys, my name is Rafa, welcome to the channel, yes, subscribe my channel, please, yes, e they react on video, and baby metal, yes, let's go. Yeah. Yeah! Congratulations! Very good. Nonetheless. Very, very, very good. Guys, eu não conhecia... Yeah. Eu não conhecia ainda essa banda. E vou falar em português. Eu não conhecia ainda essa banda... E os caras são fera, né? As meninas aí são fera. Então, cara, muito, muito top. A pegada desse rock é extremamente atraente, atrativa e muito, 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 muito top. Eu não conhecia ainda, como falei. É uma banda nova pra mim. Pra mim, é uma banda nova. Então, no meu mundo... Eu vou reagir muitos e muitos e muitos vídeos delas, clipes delas. Eu quero reagir show ao vivo também. Ainda não vi nenhum. E comenta aqui embaixo, galera, quem é fã delas. Indica vídeos pra gente estar reagindo deles aí. E é isso aí, beleza? Subscribe my channel, please. Yes, comente. I love. And band Mandy. Yeah. Rock and roll, yes. Bye bye.